Agora sobre as eleições 2020. A maioria dos candidatos que disputam as eleições neste ano, gente, tanto para o cargo de vereador, prefeito e vice, tem o um nível superior completo e é homem. Segundo dados do Tribunal Superior Eleitoral, dos 309 candidatos a vereador, prefeito e vice em Três Lagoas, 205 são homens e 104 mulheres. A maioria dos candidatos tem nível superior. Segundo o tribunal, 101 candidatos concluíram a faculdade: 97 têm ensino médio completo, 32 é ensino fundamental e 19 apenas Lê. E escreve, ainda de acordo com as estatísticas do TSE, 57 candidatos exercem profissões variadas: 36 são empresários, 20 são servidores, 13 são vereadores, 12 comerciantes e 12 motoristas de transportes. E tem ainda 11 donas de casa. Ainda segundo o TSE, 151 candidatos são casados, 102 solteiros e 45 divorciados. A maioria tem entre 50 e 54 anos. Apenas um tem 18 anos. De acordo com o TSE, 46% são branco, 29% pardo e 17% preto.